Ó, fazendo a abdução do membro torácico, abduzindo o membro. Aproveitando aqui o que vocês estão vendo aqui, ó. Esse aqui é o ligamento nucal, tá? Ele é duplo, parece simples, mas é duplo. Tem a parte funicular e a parte laminar, você prende lá nas vértebras cervicais, tá? Começa nas primeiras vértebras torácicas e se insere nas vértebras cervicais até a nuca, até a crista nucal, até a protuberância occipital externa. Ó, esse músculo aqui, ó, é o músculo romboide torácico, é o cupim nos zebuínos. Então, um cupinzinho é esse aqui, ó, tá? Aqui, ó, esse músculo seccionado aqui e o resto tá lá, é o músculo serrátil ventral. Aí tem uma parte cervical e parte torácica. Beleza? Pescoço, tórax. Então vamos aqui. Vamos de caudal para cranial. Esse músculo aqui, ó, é o grande dorsal, pedaço aqui e outro lá, seccionado. Músculo grande dorsal. Na pinça, músculo redondo maior. Redondo maior. E esses três gominhos aqui, ó. Parece que são três músculos, mas é um músculo só. Então, ó, entre a pinça e o teu dedo, um, dois, três. É o músculo subescapular. Subescapular. Tá? E esse músculo aqui, ó, aparecendo aqui, que é visto também na face cranial e na face lateral, aliás, é o músculo supraespinhoso. Supraespinhoso. Tá bom? Músculo tensor da fáscia do antebraço. Músculo tríceps braquial, cabeça longa, que é visto aqui também. E músculo tríceps braquial, cabeça medial. A gente está na face medial, né? Só lembrando. Músculo coracobraquial, coracobraquial. E músculo bíceps braquial. Tá? Aí nós temos aqui músculo peitoral superficial. Aliás, peitoral profundo e peitoral superficial, tá? Vamos para o plexo braquial. Plexo braquial tem três troncos. Um, dois, três. Três troncos. Plexo braquial, a origem dele é de C5, C6, C7, C8 e T1. Hã? O C significa cervical. E o T, torácico. Vértebra cervical, vértebra torácica. O C é de cervical e o T de torácico. Beleza? Para os bovinos, complementa com T2. Então, além de C5, C6, C7, C8, T1, tem o T2 também, que participa nos bovinos. Tá? Então, o primeiro tronco, formado pelo nervo, esse nervo tem aqui, ó, nervo supraescapular, na pinça, nervo supraescapular, primeiro tronco, nervo tóraco-ventral, beleza? Tóraco-ventral, e tem dois cortados aqui, tem um toquinho aqui, ó, que é o nervo subescapular, parte caudal, o outro estava para cá, foi cortado, nervo subescapular, parte cranial, é o primeiro tronco, tá? O segundo tronco é formado pelo nervo tóraco dorsal, nervo axilar, nervo radial, beleza? Nervo radial e só. Aí é o seguinte, agora o terceiro tronco, nervo músculo cutâneo, pega uma carona aqui descendo, ó. Nervo músculo cutâneo então tem parte proximal do nervo músculo cutâneo, quer dizer, ramo proximal do nervo músculo cutâneo. Ramo distal do nervo músculo cutâneo. Esse nervo aqui é o meio, ó. O meio aqui, ó. Nervo mediano. Esse nervo vindo para a ulna. Nervo ulnar. Beleza? Esse é o plexo braquial. Alguns chamam de complexo braquial. Essa artéria aqui é a artéria axilar. Beleza, gente? Já viu um cavalo. Acompanhando aqui é o braço, o úmero, artéria braquial, que é braço, né?
perna braquial, veia axilar, acompanhando aqui, ó, quer dizer, subindo, né, lá pra cá, veia braquial, tá bom? Então, artéria e veia braquial, artéria e veia axilar, e o plexo braquial. Hello.